Fala pessoal, tudo bem? Meu nome é Davi Fortes e estou aqui para ajudar você, síndico, a resolver os seus problemas no condomínio. Esse é o canal E Agora Síndico, um canal direcionado a você, síndico, que tem problemas para resolver. E o assunto... Uou! Senti o poder, né? Sabe aquele barulhinho que incomoda quando você está querendo dormir e daí começa aquele toque, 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 toque? Quando você está assistindo aquele filminho, relaxando no sofá, de repente começa aquela briguinha conjugal. Até mesmo quando você está tentando dormir, começa a ouvir aquele barulhinho desejado, amoroso. Então, isso incomoda, né? Então, o primeiro detalhe para você, síndico, resolver esse tipo de problema é ter no regimento interno, de forma específica, como o condomínio trata esses assuntos. Mas antes de usar o regimento interno, seria interessante dar uma conversa, dar uma divertida via interfone mesmo. Se você tiver dificuldade em se comunicar com essa pessoa, ou a pessoa for meio restrita a uma comunicação, use sempre a forma escrita. Nela você vai usar a seguinte forma: vai escrever uma carta de forma cordial, sem assustar, dizendo assim, ó: você está incomodando por causa do seu excesso de barulho, ou etc. Se for uma reincidência, use e abuse do regimento interno e aplique a penalidade. O síndico tem que ter em mente que ele tem o poder que o condomínio deu para ele exercer e manter a ordem e a segurança dentro do condomínio. Então ele tem o poder de multar, de advertir, e esse critério está estabelecido no regimento interno. Mas a forma que você vai abordar isso fica a critério do síndico. Uma dica importante que o Código Civil determina que o condômino antissocial ele pode ser constrangido a pagar uma multa de até 5 vezes o valor da sua taxa de condomínio. Agora vamos aos horários de silêncio. A lei do silêncio determina que a gente tem das 10 da noite às 6 da manhã, horário de silêncio absoluto. É importante que os condôminos tenham também a oportunidade de participar da decisão. Ou seja, nosso horário seria então das 8 ou às 9 da noite, ou das 10 da manhã às 20 da noite. Cada item é importante que eles estejam participando nessa votação. Caso você tenha problema, traga de volta uma assembleia que esse assunto pode ser discutido novamente sem problema nenhum. Antes de eu continuar com as dicas, você que está assistindo, deixe um curtir, isso é muito importante para nós. E agora, segue a dica para você, morador. Se você vê que seu vizinho faz barulho de vez em quando ele recebe uma visita, ou está tendo uma briga com a esposa ali, e é eventual, lembre que você mora num condomínio, então cada dia vai ter um problema, cada pessoa tem uma situação diversa, então seja tolerante. Que essa relação aí, se você não conseguir resolver dentro do condomínio, vai ter que levar para uma esfera judicial e isso demora muito tempo para ser solucionado. E para você, condômino barulhento? Lembre que tem uma lei federal, Lei do Silêncio, que determina que você não pode incomodar os seus vizinhos. Então esse foi o nosso primeiro vídeo do E Agora Síndico. Se você gostou das nossas dicas, deixe nos comentários, deixe o seu curtir. Se você tem mais dúvidas, escreva também nos comentários e até a próxima, que será o assunto sobre polêmica Inadimplência. e até mais.